Hoje estamos aqui passeando pela mata, andando nas trilhas, bonita trilha. Mas tá terrível para andar aqui hoje. Muito mosquito, muito pernilongo. Mas estamos sobrevivendo, levando uns tapas na cara, de vez em quando a gente dá uns tapas desnecessários, né? Porque o bicho escapa, mas a gente vai andando, a gente se arrisca e aqui a guerreira já saiu lá. Eu vou andar um pouquinho para cá, vou dar uma olhada aqui. O toqueiro já andou aqui de manhã e pior que está acabando a bateria do meu celular, talvez não vai dar de fazer uma filmagem muito completo, mas vamos ver até onde vai. Estamos em 3 minutos de gravação. Aqui é uma trilha grande, onde passa os motoqueiros e o motoqueiro, pelo jeito, já passou hoje de manhã aqui, que é o senhor que cuida aqui do parque. Então, bonito, muito bonito o local. Dá para andar até de carro aqui, só que é ruim essas subidas e descidas, né? Bem devagarinho dá de andar aqui. E vai embora a trilha. Vai lá para frente. Parece que já está acabando. Aqui ele procura muita área, né? Aí não. E eu não trouxe o cabo. Vou carregar no carro. Trouxe o cabo. Vamos voltar. Voltar que a trilha vai embora. Na próxima vez a gente vem. Já vai direto lá para frente, que tem mais uma flor de bromélia. Tem bromélia de vários tipos aqui. E que pezão bonito aqui. Yes.
cheio de subidas e descidas. Próprio para motocross, trilha de moto, rapaz, essas trilhas assim para testar, ver aqui, Jardim de Bromélia aqui. Muito bonito. E aqui é beira de mangue. Daí as árvores são mais ralinhas. E fica bonito. Bromélia embaixo. Aqui se fecha demais, né? Começou a escurecer o celular, sem bateria. Ainda esqueci o cabo, esqueci tudo em casa. É que eu tenho tudo dentro do carro, né? Deixo tudo. Mas hoje, aí esses dias nós saímos, ficamos 2 semanas fora. Vamos lá para São João Batista. E eu tirei muita coisa de dentro do carro. Então, hoje nós resolvemos sair assim, expresso. E aí deixei tudo. Só peguei o celular mesmo. E aqui, ó. Pau de selfie. E saímos. Sem destino, aí resolvemos vir para cá para dar uma volta aí, trilha que já tava dando saudade já. Vamos ver se aguenta fazer 10 minutos de filmagem. Já tá bom. Mas é muito pernilongo, tá louco. Vamos mostrar aqui. Acá. Passarinho grande levantou o voo aqui. Não deu tempo de filmar. Aqui
Já estamos saindo da trilha. É que tá longinho ainda pra saída, né? Mas já dá pra dizer que estamos quase fora. E a gente tá andando devagarinho também, pra fazer uma boa filmagem. E mais cansa. Eu tive com gripe poucos dias, aí então pulmão acho que fica cheio de catarro, sei lá. Aí então dá essas canseiras. Se sente cansado de andar. Mas vamos indo devagarinho, né? Devagarinho, vamos mostrando as coisas. A guerreira lá tá com pressa, porque é muito pernilongo, aí deixa a gente impaciente. Bom era se pudesse usar luva e se cuidar mais. Mas devagarinho a gente vai aprendendo, vai se adequar mais para poder fazer essas filmagens. Agora o celular já escureceu. Está no fim da bateria. Enfim. Vamos ver se eu consigo sair lá fora. Vou mostrar até lá. Os 15 minutos, né? Os 15 minutos de filmagem. Pelo menos vou finalizar mais esse vídeo por aqui, prometendo voltar numa próxima oportunidade, se Deus assim o permitir. Valeu!